Meu amigo Wellington, vizinho da minha irmã. Parabéns, Wellington. Aí, Wellington, ó. Ó, Deus te abençoe sempre. Felicidades. Eni Silva do Santa Rita, irmã da Lena. A Lena que é sua vizinha aí, Cunha, ó. Aí o pessoal te viu e todo mundo achando bonito. É um moço bonito. É, ele veio ali agradecer as felicitações, né? É, mesmo da foto. Não, é pessoalmente a barba dele tá melhor. Ela tá mais estufada assim, ó. Próxima! Olá, Nico! Aqui é o Sebastião Gomes do Canaã Ipatinga. Tenho certeza que você gosta também de artes, como eu. Então veja aí o meu recente trabalho. Tô sempre ligado no melhor jornal. Sebastião, aí sim, claro que eu gosto de arte. Ô, Gisele, faz uma reportagem com o Sebastião aí, ó. Ô, Sebastião, chama a Gisele no Instagram aí, ué. O homem é artista. Faz aí uma imagem. Ele gosta de flores. Então, flores. Parabéns pela arte, viu? Eu nunca consegui pintar nem fazer nada. É, a minha arte é outra. É arte musical, né? Tô aprendendo também, sei nada não. Aqui minha arte. Olha lá, pôs vinagrete no feijoada de novo, Lamonier. Espia. Boa tarde, Nico, tudo bem? Aqui é a Paulinha de Teoflotone, ligada nesse programa, nota mil. Nico, manda um abraço pra tia Nenza no Indaiá, pro meu esposo Adriano e pras minhas amigas Marina e Viviane. Pra não perder o costume, vamos almoçar? É, almoçar e feijoada. A gente acabou de sair de uma reportagem falando de academia, o rapaz sofrendo lá pra perder 23 quilos, e lá vem a Paulinha fazer isso aqui com a gente, olha lá, ó. É feijoada e tem vinagrete, sim, ela diz, viu? Eu vi o vinagrete de longe. Quem põe vinagrete na feijoada, sabe nada de feijoada. Comer feijoada misturado com vinagrete. Quem inventou isso, hein? Pôr vinagrete e feijoada. Pesquisa pra mim, Lamonier. Quem que inventou colocar vinagrete e feijoada? Pesquisa nesse negócio que você digita e descobre tudo aí pra mim, que eu vou falar depois. Abraço pra toda a equipe. Paula Guedes, a Paulinho, um beijo pra você, pra turma do Indaiá, pro seu esposo Adriano, pra suas amigas Marina e Viviane. Quem mais? A tia Nenza. E arranca esse vinagrete dessa feijoada. Pelo amor de Deus. Próxima. Alá, Lamonier. Com angu e tudo. Olha quem mandou. O homem do pão, olha lá. Comeu? Você provou do pão? Vocês comeram do pão? Vocês comeram do pão que a Belaí mandou pra equipe? Vocês acreditam que o Lamonier enrolou o pão, colocou dentro da minha mochila e eu levei ele pra casa? Quando eu cheguei em casa, achei minha mochila pesada. Era o pão. Como era sexta-feira, aí no quinta, né? Eu não consegui trazer pra vocês o pão. Mas eu representei vocês lá. É muito bom, Belaí. Boa tarde, amigos do Balanço Geral. Que Deus nos dê uma semana abençoada. Ligado nesse programa que é mil. Bora, Nico! Bora, mil! Claro que eu quero. Com angu ainda. Nosso Deus. É. Quiabo cortado grande? Volta lá. Quem reclamou do quiabo cortado? Tá cortado grande? Ó, ó, ó. Esse menino entende quiabo, não. Disse ele que esse quiabo tá cortado grande. Quem reclamou que tá grande? Pois é, Gabigol, lá na sua casa você compra o quiabo e que ele fininho do seu jeito, ué. É que o Belaí, do jeito dele, é esse aí, ué. Tem gente que corta ele em diagonal, grandão. Cada qual faz como quiabo inteiro. Já comeu, Lamonier? Quiabo inteiro? Bom demais. Próxima! É, Belaí, esse frango aí, menino. Nossa, Deus. Olha lá, Lamonier. Olha que judieira. Sequência puxada. Lamonier foi lá na cantina procurar um pão de queijo. Se lascou. Boa tarde, Nico. Tudo bem? Vamos almoçar? Eu vou, ué. Tá todo mundo chamando. Já está na mesa. Minha esposa tem uma mão abençoada, graças a Deus. Manda um abraço pra minha esposa, Adriana. Como é que é ela? Oh. Manda um abraço pra minha esposa, Adriana, e filhos Isabela e Arthur. Já estamos ligados no BG, o melhor jornal da região, com essa equipe top que é nota mil. Deus abençoe sempre você, Nico. Abraço. Edson, você tá falando que a equipe é nota mil? A equipe tá conectando aqui a sua comida. A galera só mandou frango hoje, né? Uai, hoje é a segunda, meu filho. Domingo é Dia Internacional do Frango. Uai, e lá em casa que só sobra carcaça? É, você compra o frango assado e come as pontas, né? Só fica entrando no meio lá, osso puro.
próxima, eu ponho um pouquinho de água e ponho pra ferventar. Nosso Deus! Aqui é diferente, Lamoni. É mesa posta. Mesa arrumada. Olha só, rapaz. É peixe, né? Porque tem limão. Boa tarde, Nico. Você quer almoçar conosco? Quero, ué. Gostamos muito do programa. Você é demais. Um abraço pra vocês do Balão Geral. A Josi, quer almoçar conosco? Onde? Almoçar conosco onde? Onde quer que eu vou almoçar? Ela não falou o local, não? Ó, um peixinho. Peixinho com... O limão é pra pingar, Lamoni. Em cima do peixe, o limão tá... Ô, Lamoni, tá bem que tem essa limonada. Pelo amor de Deus. Isso aqui é o quê, hein? Com o negócio aqui por cima. Batata palha. O que tá por baixo ali, Lamoni? É uma salada. Aqui é que é a batata que eles põem nome esquisito nela, né? Que ela é apimentada. O arroz. Aqui é o feijão com bacon lá atrás, ó. É, eu tô indo almoçar aí. Só não falou onde que é, mas... Isso aí me cabe nessa mesa, hein? Próxima! Ah, é a última. É a última. O diretor falou, para de ficar mostrando comida, senão ninguém aguenta, não.